já estava na passada, levantado, o Pires caiu, rolou para a região onde estava pisando o Suárez e acabou sendo atingido o Paraguai. Olha a tentativa de Luiz Suárez, driblou, bateu pro gol! Na trave, gol! Começou o jogo pressionando, Luiz Suárez, o artilheiro, marca o quarto dele na Copa América, coloca o Uruguai na frente, Suárez, 1 para o Uruguai, 0 para o Paraguai, reveja o lance, Verón tirou de cabeça, Uruguai acreditou, insistiu, condição legal, Suárez o drible, a bola bate na trave e entra, Luiz Suárez, 1 a 0 para o Uruguai. Maurício Noriega. O jogo era um massacre até agora e o complemento desse massacre foi um belo gol do Suárez. Tem pouca qualidade ele, né? Contra o Peru ele faz um gol que ele traz do pé esquerdo para o pé direito e finaliza. Agora ele faz exatamente o contrário. Traz do pé direito para o pé esquerdo, tira do Vijar, a bola ainda caprichosa, bate na trave. É um grande atacante. O Riveros, sumidaço no jogo, não está jogando nada o Riveros, por isso que a bola chega muito pouco para o Paraguai atacar. Bola para Ortigosa. Foi desarmado, Arévalo, faz o toque, Forlán, gol! É do Uruguai! Acabou o jejum de gols de Diego Forlán e acabou na decisão! Forlán faz o segundo, 2 para o Uruguai, 0 para o Paraguai, mais uma vez a festa! É o Uruguai aqui em Buenos Aires, Diego Forlán, numa bobeada de Ortigosa, veja aí, ele perde a bola, Arévalo, Forlán, 2 a 0 Uruguai, Maurício Noriega. Muito ligado na jogada o Arévalo Rios e rodou com açúcar, né, pro Forlán, e olha como o Forlán pega na bola, com a felicidade que ele bate de pé esquerdo, não dá, pegou no contrapé, você vê, o Vilar vai saindo para a direita para se posicionar para a defesa, o Forlán bate duro. Reto no contrapé do goleiro uruguaio. É um grande jogador que a gente está vendo aqui, num time que vive um momento mágico. Segundo gol, nós estamos trazendo para você. Olha aí, Arévalo Rios ganhou, tocou, falou, faz Forlán. Forlán, de primeira, seco, bonito. Diego Forlán, ele diz que sonha um dia jogar com a camisa do São Paulo. E entre algumas curiosidades da vida dele, ele jogou tênis antes de jogar futebol, gosta de golfe, gosta de automobilismo. Mas o começo dele no esporte foi com o tênis. Foi o primeiro gol de um camisa 10. Pérez bateu mal. O Uruguai tenta num contra-ataque marcar o terceiro. E lá vem o Uruguai. São 3 contra 2. Virada de jogo na direita. Suárez de cabeça, Forlán. Condição legal. Olha o terceiro, Forlán. Olha o gol. Gol! Copa América 2011, Forlán, Forlán, segundo dele, terceiro do Uruguai, num contra-ataque mortal, Diego Forlán, levanta a torcida mais uma vez aqui na Argentina, veja mais uma vez, olha o contra-ataque, o Uruguai queria uma dessas, ficaram 3 contra 2, e aí é muita qualidade, Cavani, Suárez, condição legal. A inteligência de Luiz Suárez tocando com Diego Forlán. A categoria de Forlán tirando de Villar. Terceiro gol uruguaio. Diego Forlán. Maurício Noriega. Uruguai campeão. Campeão com todos os méritos. Esse gol foi a síntese da grande seleção uruguaia, do melhor time de futebol da América do Sul.